Quem é Ana? Quem é Vitória? Um nome só para duas pessoas que se complementam. Na arte, no som, no palco e nas ideias. Foi por uma tela que a nossa música correu o Brasil pela primeira vez. E não pelo que se viu, mas pelo sentimento que se deu ali. Na telinha ou na telona, somos o que realizamos e seguimos sem rótulos. É a nossa verdade que nos dá nome. Eu sou Ana. Eu sou Vitória. E juntas somos Ana Vitória. E nós somos Motorola. O poder para quem faz acontecer.